Abrir um rally aqui em mim. 489k de tropa. Mas enquanto isso eu vou mostrar aqui, ó. Cadê? Ó. Tu primeiro desce. Tu desce pelo HP ou desce pela defesa? Eu desci pela defesa. Aí tu desce aqui pela defesa ou pelo HP. Vai descendo reto pela linha do arqueiro. Desce. Aí, ó, aqui, ó. Tá indo que eu desci pela defesa, né, ó. Vindo aqui. Aí vai descendo pelo arqueiro. Desce, desce, desce. Até a skill shot. Chegou na skill shot, tu volta. Volta. Aí completa aqui. HP, caso você tenha descido pela defesa que nem eu. E bem aqui, bota o resto dos pontos aqui. Aí vai ficar mais ou menos igual esse meu. Aí no herói. No herói, tu faz semelhante também. Tu desce do mesmo jeito, pam, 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 arqueiro, arqueiro, arqueiro. Só que tu desce só até aqui. Tá entendendo? Aumenta dano de arqueiro. Desceu até aí. Se sobrou ponto, tu volta e vai botando aqui em defesa. Como no soberano eu foquei em defesa de infantaria, no herói, pra compensar, eu foquei em HP. Tá entendendo? Meio que pra deixar balanceado. HP e defesa. Aí. É só isso mesmo. Deixa eu só ver o rally aqui. Eita. Segurei bem ainda. 5. 3. Deixa eu ver o outro aqui. Ah, estão montando ainda. É isso aí. Falou.